Salve, salve, galera! Solzinho hoje tá castigando, hein? Então, rapaziada, vou passar pra vocês aqui hoje uma parada que tá acontecendo aqui na minha moto, mas também pode estar acontecendo na moto de vocês. Tá acontecendo os estalos aqui na roda traseira da moto, que incomoda bastante. A galera fica muito na dúvida aí se é rolamento traseiro, mas na maioria das vezes não é. Como eu já passei por isso umas 2, 3 vezes, falo aqui, galera que tá tendo moto agora, que não conhece, não tem experiência, a galera que assiste o canal aí, como eu falei, vai aparecendo aí, ó, problemas na Face e eu vou passando pra galera aí, né? De repente ajuda aí, até mesmo descobrir o que que é. Eu coloquei a câmera pra filmar na parte de cima da roda aí, pra captar esse barulho que tá acontecendo aí, galera. Nada mais, nada menos que corrente empenada. Esse kit aqui deve ter mais de 6 meses. Com certeza tem uns mais de 6 meses esse kit aqui, cara, na moral. Eu fiz um videozinho rápido aí que eu levei na oficina de um colega meu pra ele tirar a capa da coroa. Da coroa não, do peão, a capinha que fica protegendo o peão. Pra ver se o peão tá bom, pra ver se o peão tá gasto, sei lá. Ou se tem alguma coisa frouxa aí que esteja fazendo esse barulho. Ó. O que acontece? Peão novinho, coroa novinha, porém corrente empenada. Ó o barulhão. É o kit da KMC que eu tô usando. Já coloquei o kit da Scud. Galera, não gostei do kit da Scud. Achei que dura muito pouco. A corrente também empena muito rápido. A maioria desses kits aí com retentor, cara, a corrente empena muito fácil. Não sei porque a coroa e o peão, vou andar devagar. Aqui que eu comprei um sorvete aqui, botei no baú da moto. Agora que eu lembrei. Tá quente pra caramba, né, galera? Só sorvete e picolé aqui pra nós. Os kits com retentor, eles têm uma durabilidade muito boa aí de coroa e peão, mas corrente. Não sei o que acontece, cara. Que pena pra caramba. O Zelo dá uma travada. Sei lá, não consegui descobrir assim o que acontece com essas correntes que elas empenam ou travam. Esse Zelo aí, entendeu? Aí dá esses estalos horríveis. Incomoda pra caramba. Se o camarada não se incomodar com esses estalos aí, roda bastante tempo. Bateria do alarme ficando fraca. Outra dica, hein? Galera que tem alarme na moto, começar a disparar direto assim é porque a bateria já tá fraca. Aí você tem que trocar a bateria. Então, galera, o motivo que faz com que a roda traseira fica dando esses estalos quando você dá uma acelerada maior, quando você dá uma forçada na tração da moto, quando você vai acelerar, ela sai tec, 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 dando os estalos, porque aí meio que pressiona a corrente. Tá, quando você tá com peso, quando você tá com garupa, aí a parada fica mais séria ainda, entendeu? Então eu recomendo aí a substituição do kit. Dá até dó trocar o peão e a coroa. Eu já fiz esse teste de trocar só a corrente, mas aí o que acontece? A corrente nova acabou desgastando mais rápido o peão e a coroa, né? Então é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa aquele like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal para fortalecer a gente. Valeu!